As unidades de conservação ou as áreas naturais protegidas, elas não são uma realidade só do Brasil. É uma estratégia de conservação da biodiversidade que está presente na maioria dos países do globo terrestre. São áreas protegidas por lei, né, de relevante interesse ecológico e de preservação ou conservação. A importância delas para a manutenção da biodiversidade é muito grande. Já é notado que em muitas regiões onde não existem unidades de conservação, principalmente aqui na Amazônia, ficam muito suscetíveis a invasões, a grilagem, a desmatamento ilegal, a estabelecimento de pastagens. E as unidades de conservação, elas vêm para barrar um pouco esse avanço de devastação. As unidades de conservação, elas são uma estratégia extremamente importante para a conservação dos ecossistemas brasileiros. E os principais biomas, como Caatinga, Amazônia, Cerrado, o Pantanal, o Pampa e a Mata Atlântica, eles acabam sendo protegidos com a criação das unidades de conservação. Se a gente pensa na dimensão do país, né, as unidades de conservação hoje em dia representam cerca de 10%. Pode parecer muito, mas um fator bastante importante é a conectividade entre essas unidades de conservação. Então, elas são criadas, algumas áreas são pequenas, algumas áreas são grandes, mas precisa ter uma conectividade entre esses ambientes para eles funcionarem como corredores, dispersão de sementes para fauna, né? Senão eles não vão funcionar como proteção de biomas. Existem 12 categorias de unidades de conservação que estão divididos em dois grupos. Esses dois grupos são o grupo proteção integral e uso sustentável. Então, dentro do grupo de proteção integral, a gente tem os parques, as estações ecológicas, reservas biológicas e outras categorias que são mais restritivas. As unidades de conservação de proteção integral, em geral, elas são destinadas ao uso indireto dos recursos naturais, como turismo, pesquisa científica, educação ambiental. As unidades de conservação de uso sustentável, como o próprio nome já diz, são unidades que foram feitas para o uso tanto das comunidades que vivem dentro delas, quanto de outros interessados em utilizar os recursos naturais que aquela área oferece. Ele estava acostumado a meter o machado no mato e derrubar, né? Ele não estava nem aí. Ele disse: o que Deus deixou nunca vai acabar. Eu digo: acaba sim, olha o peixe. O peixe daquele tempo que eu sou lá da comunidade do Paituna, meu pai era pescador. Hoje em dia não tem mais aquele peixe que a gente tinha antigamente, né? Mudou, diminuiu, para onde foi? Deus deixou, mas também se nós não soubermos a trabalhar, né, some de vez. O grande avanço para as unidades de conservação foi a instituição do SNUC, Sistema Nacional de Unidades de Conservação. O SNUC, ele tem como objetivo promover a conservação dos ecossistemas e também compatibilizar a conservação com o uso desses recursos, com a permanência de populações tradicionais nessas áreas, com o turismo ecológico. A lei garante, o SNUC garante que quem já morava, quem já residia, fazia uso da unidade de conservação no seu ato de criação, tem os seus direitos de uso garantido. A gente tira aí semente natural, as fibras natural, como a fibra do buriti, né, que é do extrativismo, o caroço também do buriti, e as sementes aqui da nossa região, são nossas matérias-primas mesmo, que a gente viu, fez um levantamento e viu que era sustentável para a gente. Então, o mito da natureza intocada,
criado em torno da Amazônia, ele deve ser desfeito para que, de fato, as unidades de conservação elas sirvam principalmente para atender as demandas dessa população que está aí, essa população que vive aí, que utiliza dos recursos. Então, se essas unidades de conservação elas não têm, de fato, o caráter de proporcionar melhoria na qualidade de vida dessas pessoas, que durante séculos e séculos garantiram a manutenção da floresta em pé, fazendo manejo de fauna, fazendo manejo de flora, se as unidades de conservação elas não tiverem o caráter de fato de fazer com que essas populações elas se sintam inseridas dentro desse processo de conservação, não vamos estar fazendo nada. Eu não vejo.